Fecha a porta! Por favor! Ei, por que estão aqui? Para trás! Por favor, não machuca a gente! Oh, calma. Eu não vou fazer isso. Tô feliz de achar alguém normal. Tem algum outro sobrevivente? Não. Estão todos na casa da Luísa. E ela não responde. Fecharam o portão. Shh, filha! Ele é um forasteiro. A gente está exposto aqui. Seu velho consegue andar? Não. Um dos monstros feriu ele. Ele já perdeu muito sangue. A gente tem que entrar na casa da Luísa. Silêncio. Tem que ter uma entrada. Fiquem aqui, em silêncio. E não se mexam até eu abrir os portões. Demorou, hein? De nada. Ele não costuma confiar nos outros. Desculpa. Nós ficaremos seguros, não é? Melhor do que lá fora, com certeza. Aí, tem alguma ideia do que está acontecendo aqui? Não faz sentido. A mãe Miranda sempre protegeu a gente, mas... Me responde! Me ajuda aqui! Pai! A gente tem que entrar! Olá! Boa de casa! Talvez uma voz familiar. Luísa! Abre! Sou eu, a Helena! Para com a gritaria. Vai atrair os monstros. Julian, calma. Quem é? Um amigo. Pra trás. Pai. Caramba, Julian. Deixa a gente entrar. Não. Vou sentir o cheiro do sangue. É muito perigoso. O meu pai vai morrer aqui. Não é problema meu. O que tá acontecendo? Essa gente quer deixar um moribundo entrar na nossa casa. Ora, essa gente são os nossos amigos. Vamos, podem entrar. Venham. Por aqui. Você não é do vilarejo. Não. Sou o Ida. Julian, seja útil e vá conferir os arredores. Mandei ir! Bom. Se a Helena confia em você, também confio. Entre, Ida. Espere aqui. Eu vou ver os outros.
Por aqui. Entre, o pessoal tá esperando. Que porra é essa? Forasteiros, assim a gente vai morrer! Calado, Anton. Ele ajudou o Leonardo e a Helena. A gente tava se virando bem sozinho. Venha, Ethan. Sente-se. Sobraram só vocês? Do vilarejo todo? Só a gente? Só a gente? Não sobrou ninguém! Um incapaz! Imprestável! Uma vaca chorosa! E você? Traz um velho ensanguentado e um forasteiro como se não fosse nada! E acha que vai ficar tudo bem? Não tá nada bem! Os infelizes lá fora foram destroçados! E amanhã... Amanhã a gente vai morrer. Igual ao marido dela. Cala a boca, Roxana! Já chega! Essa casa protege a minha família há gerações. Bêbados ou não, são bem-vindos e estão a salvo aqui. Que seja. Alguém pode me explicar que porra tá acontecendo aqui? Nós não sabemos. Éramos só uma pacata e devota vila. E aí, de repente, os monstros vieram e atacaram. Então, vieram mais... Peraí, Luísa. E mais. Cadê o seu marido? Eles... Não. Não, ele está por aí. Em algum lugar. Ele foi buscar ajuda. É isso. Ele foi buscar ajuda. Vamos rezar. Por ele e por nós. Boa ideia. Vamos. Vamos. Eminentes, ouçam nossas vozes, unidas em reverência. Nós os invocamos da treva infinita para que nos levem ao nosso destino. A lua da meia-noite se ergue em asas negras. Nós fazemos o sacrifício. E aguardamos a luz na vida e na morte. Proclamamos sua glória, Mãe Miranda. Agora, o chá já deve estar pronto. Me ajuda, Helena, por favor. A reza? Já ouvi antes. Tinha uma senhora perto do cemitério. Tá falando da velha? Aquela piranha tem a cabeça fodida. Mas tem sabedoria em sua devoção. E espero que sirva para protegê-la como vai nos proteger. O que você tá fazendo? O que foi, Leonardo? Você tá bem? Helena, não! Pra trás! Não, me solta! Você não! Ele vai matar a gente! A gente tem que ir! Solta ele! Helena! Eu disse não! Ai, meu Deus! Desculpa, pai! Ei! Ele não era mais o seu pai. Você agiu bem. Helena! Helena, não! Não tem mais jeito! Papai! Tá tudo desmoronando! Não! Não dava pra salvá-lo.
Não era mais o seu pai. Me deixe em paz. Não. Vamos sair daqui. Juntos. Eu tenho que sair daqui. Droga! O fogo está se alastrando rápido! O que você está pensando? Para trás. A gente pode sair com isso aqui. Deixa dar ré. O fogo! Não dá tempo! Só dá pra ir pra cima. Segura! Rápido! Vamos! Calma. E tenta não inalar a fumaça. Eu sei. Obrigada, Ethan. Você é gentil. Espero que sua família esteja bem. Eu também. Quando você sair daqui, talvez as conheça. Vem! Vai dar certo! Ali! Essa é a nossa saída. Graças a Deus. Mas e aí? O vilarejo ainda está cheio de monstros. Não dá pra lutar contra eles, são muitos! Ei! Aí, não fala assim. A gente acha um lugar seguro pra você até eu achar minha filha. Aquele castelo deve ser seguro. Não. Naquele lugar só tem sangue e morte. E eu não quero ficar só enquanto você... Pai? Helena, não! Não é mais ele! Não mais! Helena! Ele disse meu nome! Pai! Espera, não é seguro! Fica aqui! Vem! Me dá a mão! Ethan, vai! Salva sua filha! Helena, não desiste! Segura aqui! Cacete! Porque todo mundo tá morrendo! Isso já é demais. Não dá pra entender.
Esse lugar ficou maluco. Por que tá acontecendo essa merda de novo? Caralho! Quem tá aí? Não, não! Mãe Miranda! Ei! Quem? Que coisa era aquela? Morte. Isso. A morte visitou todos eles. Visto, leva ao castelo. Só tem sangue e morte, né?
Ora, ora. Não achei que tinha sobrado alguém. Você deve ser bem forte. Hã? Quem é você? Ah, você não é daqui. Melhor ainda. A mãe Miranda vai adorar você. Para de choro, estamos quase lá. Esse homem não presta pra nada. E as minhas filhas, por acaso, adoram entreter forasteiros. Além disso, eu garanto que se confiar esse homem mortal à casa de Deus, minhas filhas e eu providenciaremos as taças de sangue sacrificado dele. Quer dizer... Você vai... Calem a boca! O quê? Onde... Você vai foder com ele escondido. Cadê a diversão nisso? Dê ele pra mim. Que eu farei um espetáculo pra todo mundo se divertir. Ah, sem graça. Pra que precisaríamos de pão e circo? O sofrimento desse bicho homem é certo. Blá, blá. E se o pau de um cara for cortado no castelo? Mimim. Ouvi todos os argumentos. Alguns foram menos persuasivos que outros, mas... Eu tomei uma decisão. Heisenberg, o destino do homem está nas suas mãos. Mãe Miranda, eu protesto. Heisenberg é uma criança e a devoção dele a você é questionável. Dê o mortal a mim e eu me encarregarei de preparar. Fecha essa matraca e aceita que você perdeu. Vai procurar comida em outro canto. Cale-se agora, criança. Os adultos estão conversando. E eu sou criança? É você quem está questionando a decisão da Miranda! Você não saberia o que é ter responsabilidade nessa situação. Ah, claro, adultona! Não sei quem é maior, você ou seu ego! Briga, briga, briga! Eu não tenho direito a uma opinião. Silêncio! Eu tomei minha decisão. Não aceito questionamentos. Lembrem-se de onde vieram. Obrigado, mãe. Licanos! E cavalheiros! Agradeço a paciência! Agora os jogos vão começar! Vejamos do que é capaz, Ethan Winters. Se prepara! Seis. Nove. Oito. Sete. Seis. Cinco. 4, 3, 2, 1, agora! Caramba! Isso mesmo. Corra pela sua vida. Muito legal, Ethan!
Caramba! Isso mesmo. Corra pela sua vida. Muito legal, Ethan! Minha nossa, você realmente é tão forte quanto dizem? Ah, você não achou que eu ia deixar você fugir, né? A Dona e o Murrow precisam de entretenimento. Então agora tá na hora do belo e sanguinolento grande finale. Nada contra o churrasquinho de americano. Peraí, aquelas aberrações estão com a Rose? Eu estava esperando você, Sr. Winters. Como sabe o meu nome? Todo mundo que se preze já ouviu falar em você. Um herói em busca da filha. Mas é verdade que o castelo levanta suspeitas. É, e você também. Sou só um humilde comerciante. Aqui? Perdoe meus modos, pode me chamar de Duque. Vamos aos negócios. Armas, munição, ungüentos, tudo o que precisar, eu arranjo. Ah, sim.
Tempos difíceis, Ethan. Estou com novos artigos. Avise-me se encontrar alguma coisa de valor.